No vídeo de hoje eu vou ensinar para vocês dois tipos de interpretação de manga. Vou colocar aqui imagens desses modelinhos que eu vou trabalhar com vocês no vídeo de hoje. São duas mangas volumosas, porém uma é com franzido localizado na boca de manga e a outra é com a boca de manga no modelo de manga sino. Então ela é bem bonita também. Vou costurar as peças para vocês verem o caimento no manequim. Então assistam o vídeo até o final. Comentem aqui embaixo se vocês curtem esse tipo de vídeo. E agora bora lá conferir o passo a passo. Não deixe de se inscrever aqui no canal, acionar o sininho para receber todos os vídeos em primeira mão e de me seguir nas redes sociais. Os links estão todos aqui embaixo e também vou deixar linkado aqui se você é novo por aqui. Eu tenho uma loja de moldes online onde eu vendo desde moldes bases e também modelos específicos prontos para cortar e costurar. Então vou deixar o link da loja aqui embaixo, entra lá para conhecer. Agora bora lá conferir o passo a passo. A primeira manga é essa que está aparecendo aí pra vocês. Ela é uma manga bem volumosa na boca de manga, com um franzido localizado. E o acabamento dela é um acabamento em debrum, que pode ser tanto um debrum em aparelho, como um debrum manual, como eu gosto bastante de fazer. Então aqui eu já estou com a minha manga no comprimento desejado e você vai definir o comprimento da sua. A minha aqui nesse exemplo, ela tem um comprimento de 38 centímetros. E de boca de manga eu tenho 29 centímetros, mas o que eu fiz foi encontrar a medida que eu quero que fique o meu franzido pronto. Vocês conseguem observar na imagem que ela é uma boca de manga bem soltinha. Então eu peguei 35 centímetros, que é a medida que eu quero dele pronto. Vou fazer mais 120% e deu um resultado de 77 centímetros. Agora eu vou fazer o seguinte cálculo. Eu vou pegar 77 menos 35, que é a medida que eu vou franzir essa boca de manga. E falta 42 centímetros para eu chegar na medida de 77 centímetros. Agora precisamos fazer 42 dividido pelo tanto de cortes que eu vou fazer nessa manga, que é para poder abrir o volume. Então aqui vamos ter essa reta central que a gente vai contar como duas aberturas e vamos ter mais duas aberturas desse lado e duas aberturas desse lado. Então teremos 6 aberturas para a gente poder colocar esses 42 centímetros e ter ali um volume nessa boca de manga. Então eu vou fazer 42 dividido por 6 e deu um resultado de 7 centímetros. Então essa é a medida que eu vou colocar em cada cortezinho que eu vou abrir agora nessa manga. Vou dividir aqui desse lado por 3 partes iguais e aqui também. E agora eu vou recortar bem próximo aqui da cabeça de manga, mas sem separar essas partes. Fiz uma reta aqui no centro e eu vou posicionar a minha manga, essa parte aqui central da manga, bem em cima dessa reta. Vou colocar um alfinete. E agora eu vou colocar a medida de 7 centímetros entre essas 6 partes que eu tenho aqui. Lembrando que essa do centro eu conto como 2 partes. Eu vou abrir 7 centímetros pra lá e 7 centímetros pra cá. Bom, meu molde ficou assim, coloquei a anotação para franzir com 35 centímetros, vou mostrar ali para vocês no manequim como ficou a manga e já adianto para vocês que eu alteraria o meu cálculo, de 35 eu jogaria de 150% a 160% para ela ficar mais volumosa como a imagem. Mas aqui, gente, é só para vocês terem uma ideia de como eu trabalho com a interpretação. Muitas vezes eu faço o teste, realmente, do quanto eu quero de volume e aí depois eu finalizo a minha modelagem, sabe? Acrescentando, como eu trabalho muito com a modelagem digital, pra mim isso é bem simples, porque eu monto a piloto sempre do meu cliente, enfim, do que eu estou trabalhando, eu sempre monto uma piloto e se necessário eu faço ainda alterações pra bater o martelo na modelagem final. Então nada é de primeira, sabe?
sabe? Às vezes, sim, dá tudo certo de primeira, fica o volume desejado, mas às vezes eu preciso ainda fazer alterações. Aqui no meu caso, eu não vou refazer a modelagem, porque eu tô só ensinando vocês como a fazer uma interpretação. Ela tá volumosa, porém, para chegar na interpretação da referência da imagem que eu peguei, eu colocaria mais porcentagem. Então, eu vou mostrar ali pra vocês. Ó, então aqui pra vocês terem uma ideia, esse é o resultado final da interpretação que eu acabei de trabalhar com vocês. Aqui na boca de manga teria um acabamento em debrum, a gente encaixaria ela na blusa, na cava normal. Ela tá assim, uma manga bem volumosa e dependendo do tecido ela vai dar um caimento maravilhoso. Aqui eu tô usando na pilotinho uma tricoline, porém eu colocaria ainda mais franzido, sabe? Pra ela ficar bem mais a carinha da imagem que eu peguei de referência. Mas ela tá um volume bem legal, eu só colocaria ali mais uns 30%, porque eu gosto mesmo do negócio como na imagem. Mas é isso aqui, ó, beleza? Se você trabalhar essa interpretação que eu acabei de fazer, ela já vai consumir um tanto de tecido legal e ela já vai dar um visual muito bonito também na sua peça. Bom, agora vamos para a segunda manga, que é essa que vocês estão visualizando aí. Eu optei por um modelo um pouquinho diferente, apesar dela ter volume sim na boca de manga. Ela é uma boca de manga sino, ali na região do punho. Porém, ela é bem ajustadinha na parte superior. Então, eu quis trazer essa manga para quem não curte muito as mangas bufantes. Aqui eu já tenho a minha manga longa traçada. O que eu preciso fazer é colocar o comprimento desejado para que ela fique bem certinha. Então eu quero que até tantos centímetros ela fique certinha no meu braço. Então você precisa marcar esse comprimento. Você quer que ela fique mais slim. Então no meu caso eu vou colocar uma marcação de uns 27, 28 centímetros. Você pode colocar a medida desejada. Vou traçar aqui uma reta. E aqui você pode ou esquadrar ou já mede o quanto tem aqui, ó, nessa lateral e joga a mesma medida aqui. Aqui você vai separar essas duas partes. Essa é a parte que vai ficar justinha no corpo. E essa aqui a gente vai fazer como fizemos na manga bufante. A gente vai precisar abrir uns dois cortes aqui e uns dois cortes aqui. Então vou pegar aqui e dividir por 3 a medida que eu tenho aqui. No meu caso vai dar 3,5 e 3,5, daí fica um outro espacinho aqui de 3,5. Mesma coisa desse outro lado. E agora eu vou traçar retas até ali em cima. Vou recortar essas retas sem separar as partes. E aqui a gente vai precisar abrir desta forma. Ao invés de eu trabalhar com porcentagem aqui, eu vejo mesmo o visual da minha peça para ver o que me agrada e eu vou abrindo conforme eu acho que vai ficar melhor para essa peça. Então aqui não tem muito uma regra, só vou tentar pegar um padrão de medida para todas as partes. Então aqui você coloca na abertura a medida desejada. Vou colocar uns 12 centímetros em cada abertura. Acho que essa medida tá legal. Vou agora retraçar e cortar essa parte inferior da minha manga. Bom, aqui já dá pra ver, ó, como ficou o resultado dessa manga. Gostei bastante, ó, ela ficou uma manga bem volumosa aqui na boca de manga. Aqui em cima, bem justinho no braço. Vocês precisam colocar o comprimento desejado, se você quiser fazer um pouquinho maior aqui para ficar mais justo, até um pouco mais abaixo do cotovelo e somente aqui no punho deixar volumoso também dá, daí você vai trabalhando a interpretação. Mas esse foi o resultado final da nossa segunda interpretação de manga. Então é isso, pessoal, esse foi o resultado das duas mangas volumosas que eu quis trazer para vocês nesse vídeo. Comenta aqui embaixo se vocês gostaram, qual foi o seu modelo favorito e se vocês curtiram esse tipo de vídeo, deixa aqui também nos comentários que eu posso gravar outros pra vocês. Beijos e até o próximo!